Égua, já virou um ano, hein? Pois é, já tem mudança nos custos de frete, hein? Precisa calcular os custos de todas as rotas com preço novo? Ih, mas nem precisa se preocupar, porque a tabela de frete no Max Roteirizador faz isso bem fácil. Vai dar dor de cabeça calcular isso para o Brasil todo. Que nada, com a tabela de frete do Max Roteirizador, você tem parâmetro por valores fixos, quilometragem, cidade, faixa, volume, por aí vai. Tem que calcular por tipo de veículo, combustível, o custo hora dos motoristas e ajudantes. Pois é, mas com a tabela de frete do Max Roteirizador, você organiza tudo de acordo com as suas negociações. Tem que otimizar o dia a dia e ainda ganhar produtividade. Usa a tabela de frete, porque aí você... Ou melhor, chama a gente e já pede uma demonstração que aí você conhece tudo que a nossa logística de entrega tem pra te oferecer. Roteirização rápida e tabela de frete prática em um único sistema? É só com a Máxima mesmo.